amigos a todos aqui de volta aí, Redondo do acordeão, tá? Redondo, eu tenho uma pergunta assim, por que Redondo? Porque todo é aquele apelido, né? Mas pega, né? Aí você perguntou por que Redondo? Por que assim, Redondo, né? Rapaz, uma vez eu respondi mal criado com um cara lá de uma pessoa que ele era parecido com um ratinho e queria imitar o ratinho. Aí só convidando para essa televisão lá, eu tô lembrando o nome da televisão de lá, não sei se era parecida. Aí ele até me reclamou. Aí ele fez essa pergunta, eu respondi a mesma, eu respondi para ele. Você perguntou o quê? Porque o nome Redondo, né? Porque eu não sou quadrado. Porque eu não sei quadrado. E tem uma dica tão boa, né Redondo? Mas é brincadeira. Esse apelido foi colocado no colégio. No colégio. E meu pai, são 7 irmãos, meu pai cortava aquele corte de cuia. Sim, igual São Francisco, né? Eu cheguei no colégio com esse cozinho na cabeça, redondinho na cabeça, eu não estava vendo de redondo. Foi por isso, né, Redondo? Foi. Redondo, então que você quiser, meu amigo, à vontade. O dedo aí de Antônio Paulo, do acordeão. Redondo do acordeão. Elias Lima do acordeão. Muito bom, rapaz. Redondo, eu te agradeço pela sua presença aqui, tá, meu amigo? Beleza. Ter feito essa entrevista. Obrigado, Um grande abraço a todos, tá? Todo moçada que assiste seu canal aí. Obrigado. Elias Lima Acordeão, fico feliz, tá, Redondo? Beleza. Um grande abraço, meu amigo. Depois que o pessoal quiser entrar no meu canal, me Redondo Oficial. Com certeza, gente. Ó, as redes sociais aí. Redondo Oficial. Pronto, gente. Vamos seguir o Redondo aí, tem muita coisa lá também. é sanfoneiro de qualidade. Um grande abraço, Redondo.